querem criar um clima de que a eleição já está definida e excluir você do processo democrático. Quando as pesquisas registradas mostram um alto número de indecisos. Eu penso diferente. Entendo que o futuro da nossa cidade está nas suas mãos. O plano de gestão que construímos democraticamente pode ajudar você na tomada dessa importante decisão. São propostas modernas, capazes de tirar Natal do atraso e colocá-la no tempo certo. Chega dessa história de outras capitais crescerem e a gente ficar para trás, não é? Uma Natal melhor. Com certeza é o melhor para Natal. Hermana 40, Hermano é PSB. Eu passei minha vida aqui em Natal, mais de 30 anos, defendendo o natalense. Arrisquei por vezes minha vida. Eu sou um delegado de coragem. Eu tenho propriedade para fazer assim, ó, porque eu defendo realmente minha pátria, minha cidade, família e Deus. Agora eu não aguento hipocrisia. Eu já cheguei um pouco aborrecido aqui com esse prefeito que faltou o debate. E eu estou vendo muita gente aqui que a cada 2 anos aparece de bonzinho aqui e não faz nada por ninguém. Quem está agora lá na Zona Norte, quem está lá nas Rocas, quem está em Mãe Luísa, está vendo isso aqui indignado. Eu estava do lado de lá, agora eu estou do lado de cá. Natal tem esperança, Natal tem jeito. Natal tem solução. Meu amigo, minha amiga, é exatamente isso que falei no debate. Quando fui delegado por mais de 30 anos, passei por todas as delegacias da cidade, todas. Vi de perto a realidade dos nossos bairros. Foi ninguém que me contou, não, eu estava lá. Sei bem o que tem que ser feito. Mas tem coisas que só um prefeito pode fazer. Arrisquei minha vida inúmeras vezes, troquei bala, suei, sangrei quando fui baleado. Mas continuei lutando para proteger sua família. Era eu e minha equipe nas ruas, combatendo o crime, defendendo a população, a sociedade e a vida. Esse era meu dever, e o dever tinha que ser cumprido. Se enfrentei tudo isso em defesa da lei, imagina o que posso fazer como prefeito. Mas agora preciso de você, preciso do seu voto para fazer mais por Natal. Você que votou 17 para presidente, vai votar 17 para prefeito. Leocádio 17. Natal tem solução. Começa agora, Jean Prefeito. Hoje falta gestão em Natal, não é, Jean? Natal tem um prefeito de faz de conta que finge administrar. A prefeitura não consegue resolver coisas essenciais, como o transporte. Mas a gente vai mudar isso. E para melhorar a gestão da cidade, o cara é Jean, economista, advogado, empreendedor. Estudou urbanismo e conhece tudo sobre gestão. Está preparado. É um dos 10 melhores senadores do Brasil. Quase 300 propostas em menos de 2 anos. Esse trabalha. Jean é o cara das eólicas, das obras importantes, dos royalties para a educação, do auxílio emergencial. Quero ser prefeito para Natal ter passe livre com ônibus de graça. Jean é disparado o mais preparado para governar a nossa cidade. Abraça essa ideia. Vem também, manda um zap e segue a gente. Abrace a mudança com Jean. Sou Coronel Azevedo, da Polícia Militar, advogado e mestre em administração. Pai de Letícia e Laís e esposo de Lívia. Sou candidato a prefeito de Natal. Evangélico e sou Bolsonaro. Peço seu voto para tornar Natal uma cidade bem cuidada e mais segura. Olá Natal, sou a Frane Miranda, candidata a prefeito. 33 anos na gestão da Miranda Computação, 10 anos na gestão de informática da Secretaria de Tributação, Data Norte. E FCDLRN e CDL Natal também já passei pela gestão. Eu quero usar essa experiência para poder, a partir de 1º de janeiro, administrar Natal. Voto 19. Eu não aceitei acordos financeiros para ter tempo de TV. Abri mão do fundo eleitoral. Tive que, mais uma vez, ser criativo e me reinventar. Já está no ar, kelpsflix.com.br. Primeira temporada, já disponível no celular, perto de você. Antes de ser prefeito, Álvaro é médico. Sabe que a saúde e a vida das pessoas estão acima de qualquer outra coisa. Por isso, decidiu que, independentemente de decisão judicial, a favor ou contra aglomerações durante a campanha, não vai fazer atividades que ponham as pessoas em risco.
Eu estou na linha de frente contra a pandemia desde o início. E não esqueço o que vi nas UTIs e enfermarias, o sofrimento dos doentes e das famílias. É por isso que sou contra aglomerações na campanha eleitoral, mesmo sendo o maior prejudicado. Deixo claro que minha campanha, em respeito à saúde das pessoas, não terá carreatas, comícios nem caminhadas. Sei que esses eventos podem alegrar uma campanha, mas eu não vou colocar a política acima da saúde. No auge da pandemia, não saí das ruas. Não tive medo de ir aos hospitais, às UPAs, nem às UTIs. Se outros candidatos promoverem essas aglomerações, caberá a você julgar. Mas eu não arredarei o pé do meu compromisso, como prefeito e como médico, de cuidar de Natal e dos natalenses em primeiro lugar. Aqui o trabalho não para, não para. Tem obras, ações, programas sociais. Álvaro Prefeito trabalha, trabalha. E vai trabalhar muito mais, muito mais. Álvaro Prefeito criou o Centro de Cidadania. O ambulatório médico, apoio jurídico e social e capacitação profissional. Para assegurar direitos e cuidados adequados à população LGBT. Álvaro Prefeito trabalha, trabalha. O prefeito está requalificando 100 equipamentos esportivos comunitários. 67 deles já foram entregues. Melhorando o lazer e a saúde dos moradores em vários bairros. Álvaro Prefeito trabalha, trabalha. Álvaro Prefeito vai fazer o terminal turístico da Ridinha. Com a modernização do tradicional mercado. E a construção de centro de artesanato, passeio largo e um deck para eventos. Aqui o trabalho não para, não para. Tem obras, ações, programas sociais. Álvaro Prefeito trabalha, trabalha. E vai trabalhar muito mais, muito mais, muito mais, muito mais, muito mais, muito mais, muito mais. O trabalho aprovado de Álvaro pela Saúde vai avançar muito nos próximos 4 anos, com investimentos para ampliar a rede de atendimento. A principal obra será o novo Hospital Municipal de Natal. A obra é necessária para aumentar e fortalecer a rede municipal de saúde, melhorando o atendimento a quem mais precisa. E foi feito com a responsabilidade de quem, sendo médico como eu sou, leva muito a sério a saúde e a vida das pessoas. O novo Hospital Municipal será construído no terreno em frente à UPA do Cidade Satélite. Terá 220 leitos, 160 de internação para pediatria, obstetrícia, ortopedia, cirurgias e 40 leitos de UTI de adultos, neonatal e pediátrica. Um avanço para Natal, que precisa de mais leitos de UTI, principalmente de recém-nascidos e de crianças. Álvaro Prefeito. O prefeito Coronel de Caicó loteou a saúde com os vereadores dele. Eles escolhem quando você pode fazer uma consulta ou um exame médico. Isso é uma vergonha. Natal precisa de um administrador. Eu sou professor de administração. Me preparei para fazer a coisa certa e vou acabar com essa politicagem. Eu conto com o seu voto. Continue com a gente agora ao vivo em nossa Web TV 43. Essa é para a segurança municipal. A guarda municipal tem que deixar de ser vista como vigias da cidade. Nós valorizaremos a profissão do guarda municipal. Vem com 30. Democracia, desenvolvimento social são os 3 pilares do nosso projeto de governo. Vamos juntos transformar Natal numa cidade melhor para todos. Vote 65. Vote Fernando Freitas, prefeito. Pessoal 50. Eu sou o Sol Victor. Eu sou Liliana Linca. Eu sou Daniel Moraes. Eu sou Nevinha Valentim. E nós somos a Coletiva do Sol. Sol. Primeira chapa coletiva a concorrer a uma prefeitura. Vem com a Coletiva do Sol. Deus, pátria e família. Contra a insegurança, eu tenho coragem para mudar Natal. E você também. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Coronel Hélio, 28. Tem que ter coragem pra mudar.